visite minha loja virtual, conheça meus produtos. Link na descrição do vídeo. Beleza, motocas? Eu sou o Anderson, gravando mais um vídeo pro canal Motoboy Oficial. Pessoal, vou fazer um vídeo aí para esclarecer uma dúvida aí do inscrito no canal aí do Alex Newton aí, sobre rotas agendadas, tá? Então, o que acontece? Essas rotas agendadas, ela tá disponível somente pro Start, tá? Porém, Prime, se virar a chavinha, também fica disponível, tá, pessoal? Tem um outro inscrito também que ficou na dúvida o porquê que não aparece os endereços. Então, o que acontece, pessoal? O endereço só vai aparecer quando você chegar lá no local de retirada das rotas agendadas e você selecionar lá, escolher qual que vai ser a sua rota. O que acontece? Você escolhendo a sua rota, o pessoal vai fazer o procedimento lá e de leitura do código QR. Eu vou fazer o vídeo aí na sequência, na tela do meu celular, gravando a tela para vocês poderem darem uma olhada. Mas a princípio, o que acontece? Os endereços só vão aparecer a hora que a rota tocar para você, e aí você aceita e vai verificar, vai ver os endereços, beleza? Eu vou gravar a tela do celular e vocês. Eu tô aqui com a tela do meu celular aqui. Tô gravando a tela do meu celular, respondendo a pergunta do Alex Newton, um inscrito do meu canal aí, sobre as rotas agendadas. Você vai clicar aqui nas três barrinhas do lado esquerdo aqui, ó. Ó, aí vocês vão ver aqui, ó. Embaixo de novidades vai ter rota agendada. Eu vou clicar aqui para vocês darem uma olhada. Tá abrindo aqui, pessoal. Minha internet acho que tá ruim. Então, ó, tá vendo aqui, ó? Horários disponíveis: 26 de setembro, quinta-feira, 10 da manhã. Na Log Tower, em São Paulo. Certo? Eu tô 3 km 900 da retirada. Um detalhe, pessoal. Isso daqui só está disponível para os start. Se você virar a chavinha, se você virar a chavinha, você vai conseguir ver isso daqui também, tá? Então, o que acontece? Eu virei a chavinha aqui, tô com meu aplicativo desligado, pode ver que não está nem tocando corrida, que eu só fiz, só virei a chavinha para mostrar para vocês. Aí você clica aqui, ó, aí vai aparecer essa página aqui, esse. Ó, como que funciona? Use seu código QR. Ao chegar no centro de expedição, mostre o seu código QR para pegar sua rota. Se liga no horário, não se atrase. Se você chegar no após o horário agendado, sua rota pode ser passada para outro entregador. E cancele quando quiser. Caso você possa não possa comparecer no horário do agendamento, você pode cancelar sem nenhum problema. E aqui embaixo está escrito agendar. Eu vou clicar no agendar só para vocês darem uma olhada. Sua rota foi agendada. Chegue na hora, assim você garante uma entrega tranquila. Aí você clica aqui em OK combinado. Beleza. Aí vai aparecer isso daqui na tela, tá vendo aqui embaixo aqui? Centro de expedição. Aí você clica nele, ó. Aí, ó, retirada de retirada. Pegue sua rota no centro de expedição abaixo. Aí vem o endereço aqui, ó, Bela Sintra 1223, tá? Então, assim, você vai apresentar o código QR, vai lá e retira. Aí você pode cancelar. Como eu tô só fazendo o teste, eu não vou pegar nada. Então eu vou clicar aqui e também já vou mostrar para vocês como é que funciona o cancelamento. É simples, você clica do lado esquerdo, cancela. Vai aparecer essa outra mensagem aqui. Aí você clica em cancelar rota agendada. Aí você clica aqui, ó. Pronto, cancelou. Beleza, pessoal? Então, assim, esclarecendo aí a dúvida aí do Alex Newton aí, um inscrito do meu canal. Então, é assim que funciona as rotas agendadas, pessoal. Ela está disponível para os start, porém, o Prime, se virar a chavinha, ela também fica disponível. Uma coisa que eu percebi, pessoal, uma observação: ela só fica disponível
esse rota agendada quando tem no sistema, tá? É, quando não tem, ele não vai aparecer no seu aplicativo. Que nem de manhã cedo não estava aparecendo. O porquê que agora está aparecendo? Porque amanhã cedo tem rota, então eles já estão liberando agora à tarde. Então essa rota agendada aqui embaixo das novidades não vai ficar constante, tá? Ela vai, de vez em quando você vai abrir seu aplicativo e ela vai sumir. Por quê? Porque não vai ter rota agendada. Quando aparecer isso daqui é porque tem. É só clicar e ir lá e fazer. Beleza, pessoal? Deixa seu like, compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber notificações de novos vídeos. E valeu, forte abraço.